meus trolls, né? Aí eu. Ping, ping, ping. Ping, ping, ping. Esse bichinho feio. Atirou. Ô tio, onde você achou isso aqui? Lá no carro do seu avô. Onde que tá? No carro do meu avô? É. Ah, quem deu pra você? Eu peguei. O Faustão que deu pra você? Quem? O Faustão. O que tem o Faustão? Você é doido, é? O Faustão. Como é que ronca? Como é que seu pai faz pra dormir? Como é que seu pai dorme? Faz direito. Tirou. Vira. Mostra aí pra ver como é que seu pai... Como é que seu pai dorme. Minha vida é YouTube. Boa nada.